Ó, tô aqui acompanhando o seu Walter, tirando lenha para fazer a fogueira de São João, que é tradição aqui no Nordeste. Todo mundo, pelo menos aqui da roça, né, seu Walter? O que não é crente, É uma tradição católica aqui, né? Ó, quem não é evangélico, todo ele faz essa fogueira do São João, né? o seu Walter já colheu algumas lenhas aqui, eu vou ajudar ele a levar lá. E essa fogueira é acesa hoje, do dia 23 para o dia 24, é isso, né, seu Walter? Exatamente. É promessa, seu Walter? Não. Não, é promessa não, mas é tradição já, né? Já posso dizer que virou tradição. Bom, gente, chegou o momento de acender a fogueira. Ó. O seu Walter já acendeu a fogueira. A fogueira tem uma posição de ser acesa, né? Não é no meio, tem que ser na ponta dela, né? E um detalhe, segundo o seu Walter, a tradição traz que aonde você acender, ela tem que estar virada para a porta de entrada da casa. O horário também de acender é às 6 horas da tarde, ou seja, às 18